Salve galera da EG, beleza? Aqui é o Felipe falando, sejam bem-vindos a mais um episódio de Bomberman War de PlayStation 1. Estamos aí rumando para mais um episódio, faltam dois episódios pra gente terminar essa série. Olha aí, que série longa, hein? Vamos no mapa aqui do mar. Oya, sakana no esa da na? Começou. É, esse aí não teve uma entrada tão boa que nem a doidinha lá do vento, mas esse aqui dá pra chamar de o Bomberman risadinha, né? Vocês viram como é que o bichinho adora rir? Esse aqui que é o perigoso que eu comentei com vocês, que tinha dois príncipes. Derrotando ele, normalmente é que abre o príncipe pra jogar. Ai, querido. Continuar nossa estratégia, vamos ver quanto tempo a gente leva pra derrotar esse camarada. Esse é perigoso, porque os príncipes são difíceis e são perigosos. Então, muito cuidado. Já começou com seus truquinhos, né? Na real, eu tenho que escolher alguém pra matar. E eu acho que eu vou matar. Vou matar o senhor. E vou pra cá. O senhor vai vir pra cá. Acho que é melhor voltar com o senhor, senhor Rico. O senhor tá correndo perigo. Vou mandar o senhor lá pro canto. Vocês veem que esses carinhas aqui são mais safos que os outros, né? Eu vou me manter aqui, ó, nessa distância aqui. Nem se o Samura precisar de um help pra avançar depois. Aí ele avança. Vamos encarar. Se aquele príncipe ficar marcando bobeira, ele vai morrer também. Ah, claro que o senhor voltou, né? E tem rabo preso, né? Aliás, eu esqueci de mostrar aqui os detalhes aqui desse camarada, né? 3 de andar, 3 de bomba e 2 de foguinho. Então, o que que nós faz? Nós tenta meter um bombetes aqui ou não? É, eu vou fazer, vou tentar fazer alguma coisa aqui, vamos ver. Se eu vir pra cá, se eu atirar aqui, ele vai 2 pra cima. Só vamos dar um susto. É. Só pra dar um susto. Pra ver as coisas explodindo. É, não, isso vai dar merda. Deixa eu dar um... Eu sempre esqueço quantos quadrados o carinha anda lá, o Animality. Não vou fazer palhaçada, não. Deixa... Fazem de conta que eu não fiz aquela palhaçada lá, tá? Só vamos atravessar aqui, ó. É, o senhor pode vir pra cá também. E a senhora da cá. Só pra não dar margem, porque tava em 2.
Se ele mandasse uma bomba ali, ele ia ferrar com a gente. Tá bom. Bom, meu trabalho agora vai ser empurrar aqui a Blue Shields, né? Eu vou. Eu consigo matar dois carinhas se eu fizer isso. Então. Vou estourar esses dois. Opa. Beleza. Você não vai desistir, não? Sacanagem! O senhor está me sacaneando? Tá bom, vai lá. Opa! Por enquanto, deixemos... Tá, vamos lá. Aqui, tá vendo? Por que que eu falei pra vocês que seria importante tomar um Power Drink? Aqui é um item. Tá vendo? Eu não conseguiria salvar dois personagens. Vamos ver. Talvez ele mate a Blue Shields, hein? Talvez ele mate a Blue Shields. Mas eu vou inibi-lo de fazer isto. Mesmo assim, ele quer tentar a sorte. Não tem problema, não tem problema. Tô jogando o cara lá pro canto. Beleza. Vamos recuando, vamos recuando. Samurai tá power aqui com uma velocidade. Eu acho que ele vai tentar matar algum carinha mesmo. Ele deve ter mais uma bomba no bolso. Hã? Opa, essa mandiga aí eu não conhecia. Muito bom. Gostei. Não tem problema, não tem problema. Estamos já recuando. Vou jogar uma bomba ali porque vai impedir ele de vir. Se eu empurrar para o Shields para frente, ele dá um passo para trás e me quebra. Então, para quem gosta de episódios maiores, né? Está aí um prato cheio.
Beleza, o príncipe tá ali olhando pro palacete subaquático ali de bobeira, né? Tá bom. É o máximo que dá pra fazer. Infelizmente, se ele matar alguém... Eita, pô. Eu só acho que o senhor dançou. Só posso lamentar pelo senhor. Não, e não, né, cara? Jogar bomba no lugar certo. Só posso lamentar pelo senhor. Mas foi uma boa luta, foi uma boa luta. Aprendemos uma habilidade nova também do inimigo, isso foi uma coisa importante. Eu não sabia que ele tinha essa habilidade. Mas, ganhamos. O cara começou a rir. Começou a rir, percebeu que tava pegando fogo, parou, né? Ganhou. E ainda saiu reclamando. Ganhamos, minha gente, ganhamos. E é isso aí, meu povo. Esse foi mais um episódio de Bomberman Wars. Se possível, deixe seu like, compartilhe com os amigos e se inscreva aqui na Elysium Guides caso não seja inscrito. Nos vemos na próxima semana com o episódio final desta maravilhosa série de Bomberman Wars de PlayStation 1. Aqui é o Felipe, fique na paz e continue lembrando game.